Então tá aí, amantes do automobilismo virtual, estamos começando mais uma transmissão aqui na Extreme TV. Dessa vez, não como de costume, não uma transmissão ao vivo, mas na verdade uma transmissão feita com base no replay oficial da primeira etapa lá da Fórmula Neo BR, que foi disputada no último dia 10 de março. A primeira etapa disputada no circuito de Melbourne, na estreia da temporada. Infelizmente nós tivemos problemas técnicos e eu, Bruno Mali, não pude comparecer na transmissão. Não tivemos a transmissão ao vivo, mas vamos tentar trazer todos os detalhes do que de melhor aconteceu nessa etapa inaugural, que teve muita emoção, muita disputa por posição. E é claro, na Extreme TV você não fica sem perder nenhum... Na verdade, você não fica sem perder nenhum detalhe. Então vamos desde já passar para vocês o grid de largada. Já fiquem se acostumando também, é claro, não haverá aquela participação interativa, não haverá troca de mensagens aqui durante a transmissão, vai ser somente Bruno Mali na narração e você acompanhando as imagens aí em altíssima definição da Extreme TV. Então nós vamos passar o grid de largada para os 24 pilotos que iniciaram a temporada aqui em Melbourne e aí na sequência nós já fazemos o início da prova com 60 minutos de corrida, com 60 minutos de pura emoção. Tá na tela aí pra vocês já o carro do Pole Position, piloto Igor César, que levou o carro ali da TCA Engenharia pra Pole Position, ele que cravou na classificação 1:25.427. O Igor César fez 1:25.427, cravou a Pole Position. Na segunda posição saiu o piloto Renir Clarencio, ele que cravou ali 1:29.946, 5 décimos ali, 519 acima do tempo do Pole Position, largou com o Igor César na primeira fila, o piloto da Sem Limite. Na terceira posição nós tivemos o piloto Márcio Abdushi da Extreme Unicef com 1:26.049 e na quarta colocação saiu o Gabriel Lucato da Extreme Team com 1:26.112. Esses foram os quatro primeiros colocados. Nós tivemos ainda na quinta colocação largando ali o Luiz Henrique defendendo as cores da TCA Engenharia, Cássio Sauer, primeiro carro da VBM aí, largando pela sexta posição. Nós tivemos ali na sétima colocação largando o piloto Wagner Vesali também da Extreme Unicef, e o Jefferson Rafael da Gama X largando ali pela oitava colocação. Né, no detalhe, o carro amarelo e azul tradicional da Gama X. Nós passamos para a nona colocação com o piloto Thiago Bandeira, mais o carro da VBM, e na décima posição saiu o Alessandro Silva, o piloto da Infiniti. Ali nós estamos com a skin original da Neo BR, daqui a pouco deve providenciar aí os carros da Infiniti o Alessandro Silva. Nós tivemos na 11ª colocação o Marcelo Fongaro que vem dependendo aí a Pitbull Racing, o Fábio Muniz da Vira-Lata largou pela 12ª, 13ª colocação para o Evandro Lopes, também ali companheiro de equipe do Fábio Muniz, largando pela 7ª fila, abrindo ali a 7ª fila, e fechando a 7ª fila saiu o carro do Neto Vidal, o piloto da Hauman Schlager GP. A gente brincou lá durante a pré-temporada como é que ia ser feita a pronúncia da equipe, mas eu acho que é essa mesmo, hein? Hauman Schlager GP. Nós temos na 15ª colocação André Bria da Koff Racing, o Lárcio Medina da Gama X largou ali pela 16ª, 17ª colocação para o piloto Marlos Costa vindo ali defendendo a Cam Team, companheiro de equipe do Marlos, o Breno Augusto, também da Cam Team, largando ali pela 18ª colocação. Walter Borges, o piloto da Brasileiríssima, foi o 19º. Na 20ª posição saiu o Marcelo Cosme também da Pitbull Racing. 21ª para o Pedro Delgado da Infinity. 22ª para o Gilmar Oliveira da Koff Racing. E aí saíram os carros da Sinister, o carro do Felipe Oliveira na 23ª e na 24ª Felipe Portela, eles que não marcaram tempo na classificação, largaram do final do pelotão. Vamos voltar aqui para o líder, o Igor César, que vai puxar todo esse pelotão na largada, e vamos então dar início aqui ao VT de transmissão. Lembrando sempre que vocês não vão ver aquele sistema de telemetria, não vamos ter aqui a possibilidade de buscar os replays dos lances mais emocionantes, porque vocês sabem, o VT é feito em cima do replay oficial, então nós perdemos vários e vários parâmetros da transmissão, mas prometo que vou tentar trazer de tudo o que conseguir aqui, pegar os melhores lances para a gente ver aí toda essa disputa que foi feita pela primeira etapa da Fórmula Neo BR. Então vamos lá! Yeah.
Agora sim, já posicionado ali os pilotos para a largada, você vê o Igor César pela parte direita do seu vídeo e pela parte esquerda o Renier Clarencio, hein? Já temos sinal verde aqui em Melbourne. Largada, largou muito bem o Igor César, saltou na frente ali o piloto da TCA e já vamos ali para a primeira curva. Primeira curva sempre complicada, já tem um carro da TCA vindo aqui fora, todo mundo ali passando aparentemente tranquilo pela curva 1, apenas o piloto da TCA que ficou ali para trás. Lá na ponta saltou na frente o Igor César e se manteve por ali mesmo o piloto da TCA. Lá atrás da disputa tem o carro da Pitbull ali sendo meio que ensanduinchado pelo carro da Vira-Lata. Aqui muita confusão, vai ficando ali para fora também o carro da Sinister. Essa curva de Melbourne é sempre a curva mais complicada, mas lá na ponta todo mundo vai passando tranquilo. Um bom início de prova aqui em Melbourne, um bom início da temporada da Fórmula 1 ER. Tá aí todo mundo passando, várias e várias disputas acontecendo por todo o pelotão. Vai fechando a passagem lá o piloto Evandro Lopes. Ele caiu bastante ali na largada, acabou ficando um pouco para trás. Lá na ponta vai-se embora o Igor César, com o Renier Clarencio vindo ali para cima do piloto da TCA e o Márcio Abducci mantendo ali a terceira colocação. Seguem os líderes acelerando forte. Aí um outro ponto complicado do traçado, ponto da reta oposta. Para a câmera aqui para ver a passagem. Olha ali o carro do Fongaro tentando atacar o piloto Jefferson Rafael ali na briga pela sétima colocação. O Fongaro vai para cima, hein? Colocou por dentro ali, mas fechou a porta do Jefferson Rafael. E aqui vão passando todos os carros. Todo mundo acelerando sempre forte. Pé cravado nessa reta oposta aqui do circuito de Melbourne. E já vai vindo aqui outra passagem. Gente sem asa dianteira. Gente sem asa dianteira. Alessandro Silva, hein? Ficou ali o carro da Infiniti, vai ter que levar o carro para os boxes. O Igor César já abre ali a segunda volta e o Renier Clarencio no vácuo ali embutido, botando pressão para cima do carro da TCA. Renier coloca de um lado, mostra a frente do carro, vai colocando por dentro e já foi. Já foi-se embora, aqui a gente gira a câmera, tem um contato entre eles, mas assume a liderança o piloto da Sem Limite e já aparece na ponta aqui em Melbourne, já na segunda volta, não perdeu muito tempo ali o Renier, já pulou para frente e assumiu a liderança nesse início de prova, acelerado aqui no circuito australiano. Tá aí mais uma câmera fixa para você acompanhar a passagem dos pilotos, vão todos eles vindo ali na disputa, lá para trás já tem o carro da Sinister vindo ali, liderando aquele que seria o terceiro pelotão da corrida. E aqui, infelizmente, por conta da não utilização do TV Style nesse VT, a gente não consegue saltar as posições, então tem que passar uma por uma. Então vamos começar a passar lá pelo líder. Na tela para vocês aí o Renier Clarencio, ele que vem liderando a prova até agora. Segunda colocação é do piloto Igor César. Tá aí o carro azul e branco da TCA Engenharia. Na terceira posição aparece o Gabriel Lucato. Gabriel Lucato da Extreme Team. Esse carro aí também com detalhes em branco, com uma cor predominante azul. O quarto colocado nesse momento é o Márcio Abducci. Tá aí o carro da Extreme Unicef. Na quinta colocação aparece o Cássio Sauer. Cássio Sauer defendendo as cores da VBM. Sexta posição nesse momento é do Marcelo Fongaro, o carro da Pitbull. Na sétima aparece o Fábio Muniz da Vira-Lata. Fábio Muniz que fez largadona, hein? Largou bem. Na décima segunda pulou ali para a sétima. Nós temos na oitava colocação o Jefferson Rafael, o carro da Gama X. Na nona, o Wagner Vesali. E na décima posição, o Marlos Costa. Esses são os 10 primeiros neste início de prova aqui na Austrália. Na sequência, nós temos na 11ª colocação o André Bria, que vai recebendo pressão ali do piloto Breno Augusto, que vem ali defendendo as cores da Cami. E já aparece o Felipe Oliveira, hein? O Felipe Oliveira que largou pra lá da 22ª colocação. Já vem ali pela 13ª, acelerando forte o carro da Sinister. Opa, tinha carro ali, hein? Tinha carro atravessado ali. Infelizmente não vou buscar um replay, mas senti que tinha um carro meio que parado ali pelo início da pista. E ali nós temos mais uma confusão. Alguns carros parados ali, o carro da Cami, o carro do André Bria. Ih, rapaz, muita confusão agora, hein? Agora já parece um pouco mais complicado esse momento da corrida. Nós temos aí o Pedro Delgado na 12ª, 13ª para o Marcelo Cosme, 14ª para o Luiz Henrique, 15ª aparece o Neto Vidal, na 16ª já vem o Breno Augusto ali com alguma dificuldade, 17ª para o André Bria também já sem asa dianteira e sem asa traseira. E aí já temos o abandono do Marlos Costa, o Evandro Lopes vem pela 19ª, 20ª para o Gilmar Oliveira, 21ª para o Alessandro Silva, que parou e já voltou lá reparando o carro. E na 22ª aparece o Thiago Bandeira e o Lárcio Medina fecha o pelotão. Então dos 24 carros que largaram, nós temos aí 23 na pista, todos eles liderados pelo Renier Clarencio, que vai abrindo mais uma volta aqui em Melbourne. Renier Clarencio cravado no da direita ali, acelerando forte, os pilotos
me parece que todos optando ali pelos compostos super macios nesse início de prova. Você é ligado na tela da Xtreme TV acompanhando o VT da primeira etapa da Fórmula Neo BR, diretamente do circuito de Melbourne, na Austrália. Com o oferecimento de Grupo Open Trade, Vert, Master Trends, Star Tools e TCA Engenharia. Segue o Renier na ponta, Renier já vai abrindo ali a volta de número 4. Ali o carro do André, ainda com muita dificuldade para levar para os boxes, hein? Ficou ali sem a asa dianteira e sem a asa traseira, realmente se complica bastante o André Bria, o piloto da Coffe Race, que vai com muita dificuldade nesse início de prova aqui em Melbourne, vai tentar levar o carro lá para reparar. Segue lá o Renier Clarence, já vai abrindo a volta de número 5, você não vê na telemetria, mas sempre que possível vou informá-lo qual exata volta da pista. E aí os pilotos passando na curva 1, curva 1 de Melbourne, que é sempre feita em altíssima velocidade, né? Segunda colocação segue ali o Igor César, e ali na terceira o Gabriel Lucato vai tentando se aproximar, né? Vai chegando perto ali o piloto Gabriel Lucato, ó. Vão numa trabalho envolvente ali na digeribilidade do seu Fórmula Neo BR. Fórmula Neo BR com características aí totais de Fórmula 1, né? Os carros mais rápidos do mundo aí, acelerando forte. O Gabriel vai que vai pra cima do Igor César, hein? O César não tracionou bem ali. O Gabriel saiu lançado, vai já colocando, mostrando a frente do carro, freando ali em cima para não se encostarem. Quase teve o contato. Segue a perseguição do piloto da Xtreme Team em cima do piloto da TCA Engenharia. Olha lá, no detalhe, no vácuo, colocou por dentro, fez que fez e não foi. Só deu aquela ameaçada, falou, eu tô aqui, hein? Não erra não, se errar eu vou pra cima. Segue ali a perseguição do Gabriel Lucato na luta pela vice-liderança da prova nesse momento. Prova que é liderada ali um pouco mais à frente pelo Renier Clarence. O Renier Clarence não consegue se distanciar mesmo com essa batalha aí pela segunda colocação. Na verdade, o Igor César vai chegando, né? Vai chegando no Renier. Renier vira nessa última volta, e essa volta que ele vai cravar, ele girou na casa de 1:35.56, enquanto que o Igor César virou 1:29.808, então conseguiu se aproximar nessa volta de número 5. Daí os pilotos passando, o Marcio Abiducci vem ali pela quarta colocação, na quinta posição segue ali o Cássio Sauer, e aparece ali o Marcelo Fungaro já pela sexta, vai passando aí todo o resto do pelotão. Lá na frente segue a perseguição do Lucato, pra cima do Igor César, os pilotos não se desgrudam ali, eles seguem o tempo inteiro na batalha pela segunda posição. Vou tentar mostrar um pouco das brigas um pouco mais para trás do pelotão. Infelizmente, como eu disse, eu não tenho aqui o sistema de telemetria, não consigo acompanhar em tempo real o que está acontecendo na pista. Vamos verificar essa batalha aqui pela segunda posição, que é muito importante na prova. Olha, quase teve um problema ali o Gil César, hein? Quase pegou ali o anti-cut, posicionado ali para evitar cortes. E eles vão chegando ali no retardatário. O retardatário me parece que é o carro do André. Ih, rapaz, teve contato ali, tem asa voando. E tem Igor César rodando, voltando à frente do Gabriel Lucato e batendo forte. Bate forte o Igor César e já abandona, hein? Felizmente eu não tenho um replay para verificar. Tem um pneu ali, a roda completa do Igor César que ficou, rapaz. Muito complicada ali a situação e parece que houve um problema ali com o retardatário. E com isso o Gabriel Lucato vai para os boxes, ó, também... Perde tempo importantíssimo. Outro que tá parado ali é o Clarence, hein? Renier Clarence também já faz a primeira parada. Os pilotos da ponta ali já vão fazendo o primeiro pit stop. Não vi se o Renier também se envolveu naquele acidente. Talvez tenha se envolvido, hein? Renier Clarence também, o líder, já vai pros boxes. Com isso vai voltando ali na nona colocação. Voltando à frente exatamente do Pedro Delgado. O Marcelo Cosme assume a 11ª. E o Gabriel Lucato volta apenas na 12ª. Olha...
que início de prova complicado, e abandonou o Igor César, hein? Pancada forte ali, eu acho que era o carro do André Bira mesmo que estava ali girado na pista, ou dele ou do Gilmar Oliveira, era um carro da Coffee Race, eu não consegui identificar. 13ª apareceu o carro do Neto Vidal, carro vermelho da Raumann Schlager. Nós temos ali na 14ª Evandro Lopes, e lá atrás tem uma briga boa. Não, era só ameaça mesmo. O Luiz Henrique parecia sendo pressionado ali pelo Gilmar. Não, acho que não era o Gilmar, não, que o Gilmar segue por aí, ó. Eu acho que era o André Bira mesmo. Olha o Gilmar dando uma passeada na Brita lá, testando pra ver se a Brita é segura. E ele parece que sim. Epa, ficou o carro atravessado. Ficou o carro atravessado. Carro da TCA. Ô, girou bonito ali, hein, rapaz. Pareceu bonito na tela da Xtreme TV. O Luiz Henrique, hein? Fez que não era com ele. Deu uma giradinha de lado. E já saiu com o carro voltado à frente ali. O piloto que vem pela 18ª colocação. Na 19ª nós temos o Breno Augusto. Na 20ª posição o Lárcio Medina. E a partir daí já temos o abandono. O Igor César. O André Bira aí que vem com muita dificuldade. O Bira tá com muito lag, né? Eu acho que esse é o problema, ó. Tá com alguma dificuldade ali o carro da Koff. Marlos Costa também já abandonou. E também o Walter Borges, piloto da Brasileiríssima, também já ficou de fora da etapa. Nós temos então 3 abandonos, 21 carros na pista nessa primeira etapa aqui em Melbourne. Passa aí o Marcio Abiducci, o novo líder. Passa na segunda posição o Cássio Sauer. O Marcelo Fongar é o terceiro. Esses são os 3 primeiros. E ali já vem a briga pela quarta. O Fábio Muniz e o carro da Gama X ali do Jefferson Rafael. Lembrando a todos que tá chegando agora, tá pegando VT no meio, amigão, não se desespere não. Fala mal, cadê a telemetria? Não tem. Nós estamos fazendo aqui o VT da primeira etapa da Fórmula Neo BR. Primeira etapa que infelizmente tivemos problemas técnicos ali. Eu particularmente tive problema técnico no que diz respeito à conexão com a internet. Não consegui estar presente para a transmissão ao vivo da etapa que foi disputada no último dia 10 de março. Mas estamos aqui providenciando o VT para você não perder nenhum detalhe. Então, VT com base no replay oficial. Por isso nós não temos o sistema de telemetria na tela, apenas as imagens. E olha o Jefferson Rafael batendo forte. Imagem e imagem de pancada, hein? Mais uma roda que vai ficando ali no meio. Mais um abandono. Jefferson Rafael batendo forte ali na saída da curva, hein? Uma pena. Ele que vinha tentando pressionar ali o Fábio Muniz na briga pela quarta, acaba ficando de fora da etapa inaugural da temporada. Fábio Muniz segue na quarta colocação, quinta para o Wagner Vesali. Subiu bem o Vesali também, hein? Apesar que tinha largado ali na sétima, subiu ali 2 posições, né? Quem subiu demais foi esse Felipe Oliveira, 6ª posição para o Felipe. Ele largou na 23ª posição. O carro da Sinister foi só colhendo os corpos e já aparece ali pela 6ª posição. Piloto que tem corre por uma equipe aí de grande retrospecto no automobilismo virtual nas competições de Fórmula, hein? E outra, ficou outro carro da Gama ali. Vamos ver quem é o piloto. Não consegui identificar, rapaz. Será que os caras aqui passar de um por um pra gente ver se a gente identifica, ó? Tá, é o Lárcio Medina, hein? O Lárcio Medina que vem lento ali. Ele que vem pela 20ª posição, vem sem a asa dianteira, o Lárcio Medina. O Thiago Bandeira é o 19º. O Luiz Henrique é o 17º nesse momento. O Breno Augusto, 16º. Gilmar Oliveira vem pela 15ª. 14ª colocação do Alessandro Silva, que vai recuperando depois daquele início complicado. E ali na 12ª posição tem uma briga entre o Neto Vidal, o carro vermelho que você tá vendo aí, e o Evandro Lopes, que é o carro amarelo com laranja da Vira-Lata, que vem ali pela 12ª posição. Pouco mais à frente aparece o Marcelo Cosme na 11ª. 10ª posição para o Pedro Delgado da Infinity. Na 12ª, o Gabriel Lucato vai tentando se recuperar depois daquele início com um acidente ali que a gente acompanhou. Tanto ele quanto o Renir Clarencio, né? Felipe Portela é o 8º, o Renir já é o 7º. Tá na posição aí o piloto da Sem Limite, que vem ali pela 7ª colocação. 6ª posição para o Felipe Oliveira. Na 5ª, o Wagner Vesali. Opa, cadê o Fábio Muniz, hein? Cadê o Fábio Muniz? Ficou o Fábio Muniz. E o Márcio Abiducci assume a liderança, hein? Cássio Sauer na 2ª. Marcelo Fongar ali na 3ª. O Vesali na 4ª. Cadê o Muniz? Será que parou nos boxes? Tá ele aí, ó. Tava procurando o Muniz. Tava parado no pit. Vai voltando ali na 11ª colocação. Tá parado ele. E tá parado o carro do Lárcio Medina ali também, fazendo reparos. Vamos voltar lá pra liderança rapidinho pra você não perder o foco. Tá aí o Márcio Abiducci, o novo líder, o piloto da Xtreme Unicef, que vem aí já pela volta de número 10.
Você ligado na tela da Xtreme TV acompanhando aí a primeira etapa da Fórmula Neo BR, diretamente do circuito australiano de Melbourne. Com o oferecimento de Grupo Open Trade, Vert, Master Trends, Star Tools e TCA Engenharia. E tá aí a parada do Márcio Abiducci, parou, trocaram os pneus ali rapidamente. A equipe Xtreme Unicef já vai devolver o piloto Márcio Abiducci na quinta colocação, exatamente atrás do Renier Clarencio, hein? Renier Clarencio consegue ali se recuperar mais uma posição, já aparece na terceira. Quarta colocação agora do Wagner Vesali, companheiro de equipe do Abiducci. E na primeira colocação aparece o Cássio Sauer, levando a VBM, a liderança da prova até aqui. Cássio Sauer que vem já ali pela volta de número 11. Cássio vai acelerando forte, vai tentando levar essa primeira perna o mais longe possível. Quem sabe levar vantagem lá no final da competição, né? No final da prova. Essa prova que teve um total de 60 minutos, ou seja, uma hora de disputa, e foram completadas 40 voltas. Então nesse momento a gente atinge um quarto do tempo de prova, do número de voltas que foram disputadas na corrida. Então se caso o Cássio consiga manter essa stint de 10 voltas, pelo menos por 7 de pneu, vai para 3 paradas e o carro da VBM, ele passa direto e não para não. Tá aí o Cássio passando na ponta, já com uma distância segura em relação ao Vesali, e o Vesali vai para os boxes. Vesali vai para os boxes, tá parando ali o piloto Vesali que vinha pela segunda posição. Com isso vai perdendo a segunda colocação para o Renier Clarencio. Olha como se recupera bem o Renier. Vai ali fora, usa toda a pista. Ele virou nessa última volta 1.29.8 contra 1.31.8 do Cássio Sauer. 2 segundos só em uma volta. E o Cássio já está com os pneus no limite ali, o líder da corrida. Ele vem ali com o piloto Thiago Bandeira. Thiago Bandeira que é companheiro de equipe ali do Sauer, mas nesse momento vem um pouco mais para trás no pelotão. Tem ali o Renier Clarencio na segunda. Terceira posição para o Abiducci. Quarta colocação aparece o Gabriel Lucato, também vai se recuperando. Quinta posição para o Marcelo Fungaro. Sexta colocação é do Wagner Vesali. Sétima posição do Pedro Delgado. Pedro também vai se recuperando aí depois de uma largada um pouco conturbada. Oitava colocação está lá o Felipe Oliveira. Nona posição para o Neto Vidal. Décima colocação vai saindo dos boxes agora o Portela. Vai saindo ali, respeitando a linha de saída. E vai apresentando ali entre os 10 primeiros. Na 11ª colocação nós temos o Marcelo Cosmo saindo dos boxes agora. O da Pitbull vai saindo ali. E à frente dele vai tendo uma disputa, hein? Disputa boa entre o Gilmar Oliveira e o Fábio Muniz. Ó, Fábio Muniz vindo pra cima. Oliveira dá uma passeada. E aí perde a posição. Assume a 12ª colocação Fábio Muniz. Deixa pra trás ali o Gilmar, que agora é o 13º. Gilmar vem pela 13ª, 14ª colocação, e olha a batida forte de novo. De novo. Olha lá, cadê? Ih, rapaz. Pegou fogo e o carro saiu pegando fogo ali. Que é isso, hein, Gilmar? Tá operando um milagre ali, mas não vai muito longe não. Acabou parando no meio da pista e exatamente à frente do líder. Passa o Cássio Sauer, passa também ali o Thiago Bandeira, mas o abandono acaba ficando de fora o Gilmar Oliveira. Ele que vem numa briga boa ali com o Evandro Lopes. Com isso, o Thiago Bandeira vai assumindo ali a 15ª. E o André Bria vai assumir a 16ª daqui a pouco, né? Já tem de fora também o Evandro Lopes. O Evandro Lopes, que estava logo à frente, acabou ficando fora ali. Infelizmente, eu não consigo pegar o replay. Já ficaram fora também o Breno Augusto. Muitos carros já fora da etapa. Quando a gente vai se aproximando ali, quase quase da metade da disputa aqui nesse Grande Prêmio de Melbourne, na estreia da Fórmula Neo BR neste ano de 2013. O André Bria vem ali pela 18ª. Luiz Henrique também já ficou de fora. O Lárcio Medino, Jefferson Rafael, vários pilotos realmente já abandonaram a etapa. Etapa que segue liderada pelo Cássio Sauer e nada de parada pro piloto da VBM, hein?
Vai entrando numa estratégia diferente aí o Cassio Sauer. Vai tentando se manter à frente ali o tempo inteiro. Ele que já vai abrindo a volta de número 14. Será que vai tentar uma parada só o Cassio Sauer? Vai operar um verdadeiro milagre aqui em Melbourne? Melbourne que recebeu o GP de Fórmula 1 no automobilismo real. O GP que foi vencido pelo Kimi Raikkonen. Raikkonen que fez apenas duas paradas, né? Surpreendendo a todos lá o piloto da Lotus. Da Team Lotus conseguiu levar para casa o primeiro grande prêmio do ano. Segue ali com a companhia fiel do seu companheiro de equipe ali, o Cassio Sauer e o Thiago Bandeira, que não desgruda, hein? Com os dois ali trabalhando em conjunto, Thiago que nesse momento é 14º, o Cassio Sauer que vem à frente pela liderança da prova. É a distância aí, ó, passa o Cassio Sauer e o segundo colocado vai surgindo lá. Tá lá o Renier Clarence, já vem sendo pressionado pelo carro da Extreme Unicef, hein? Então vamos lá pra briga pela segunda colocação. Tá lá o Renier, que é o segundo, e na terceira posição tá o Marcio Abiducci. Vamos fazer o seguinte então, vamos subir o som com o Marcio Abiducci, vamos acelerar forte com o piloto da Extreme Unicef. E olha como ataca a Marcio Abiducci, hein? Já colocou de lado ali, tentou buscar um espaço. Henrique Clarencio fechou a porta e ele segue na disputa ali, briga válida pela vice-liderança da etapa. Na verdade não é mais briga pela vice-liderança, sim pela liderança, né? Porque enfim parou o Cassio Sauer. Cassio Sauer parou e voltou ali pela quinta colocação. Para Cassio Sauer enfim na volta de número 15. Vai tentar fazer duas paradas, hein? O Marcelo Fongara assume a quarta. A terceira colocação do Lucato. E lá na ponta, a briga entre Marcio Abiducci e o piloto Renier Clarence, que agora volta para a liderança. Depois de liderar o início da prova, consegue retomar a ponta, já com 15 voltas completadas. Olha Abiducci mostrando a frente do carro. Falou aí, Renier, se você errar, eu vou para cima, hein? Aquela ameaçada, aquela pressão psicológica. E o Renier vai se mantendo ali na frente. O carro da Sem Limite preto ali, com detalhes dourados ali, puxado pro laranja, enquanto que o carro da Extreme Unicef totalmente verde ali, com detalhes em branco. E lá atrás a gente vê o carro do André Bira, hein? Continua com problemas ali de lag. Olha lá o Abiducci colocando por fora, tentando em todas as curvas, hein? Partiu pra pressão psicológica, mesmo que não consiga fazer ali uma ofensiva que de fato vai lhe dar a posição. Ele vai colocando de lado, vai mostrando o bico do carro, vai deixando o piloto da Sem Limite ali trabalhando de forma intensa ali no psicológico. Consegue se manter à frente. Marcio Abiducci aparenta estar com um ritmo mais forte. Última volta do Renier foi 1:30.680 contra 1:30.420 do Marcio Abiducci. Os pilotos vão trocando ali na casa dos décimos. É a briga pela ponta da prova. Na terceira posição segue o Lucato tranquilo. Não tão tranquilo assim, né? Porque o carro do Fungaro vem por ali também. O Marcelo Fungaro vem ali na quarta colocação. Não tá tão distante, não. E pertinho, pertinho também tá o Cassio Sauer, que vem pela quinta. Aí já tem um espaço bom ali pro Wagner Vesali, que é o sexto. Na sétima aparece o Felipe Oliveira. Oitavo colocado é o Pedro Delgado. Nona posição ali o carro do Felipe Portela. E na décima colocação aparece o Vidal. Sai pra onde aí, Vidal? Vai pra onde aí, Vidal? É uma passeada na grama, na brita ele já vai voltando para a pista. Na 11ª nós temos o Fábio Muniz. Perseguindo o Muniz aparece ali o Alessandro Silva, que é o 12º. 13ª posição para o Thiago Bandeira. E lá na ponta da prova está aí o 14º, é o Marcelo Cosme. 15ª para o André Bria. Vamos voltar rapidamente lá na ponta, passar rápido aqui e pedir desculpa para vocês, porque o Marcio Abiducci vem que vem. Vem que vem, que vem com gosto para cima do Renier Clarence. Renier
Renier vai se segurando como pode, a câmera localizada na asa traseira do piloto sem limite. Olha como pressiona, amigão, olha como pressiona e olha como se segura o Renier. Belíssima batalha pela ponta da prova aqui da Fórmula 1 BR. E diga-se de passagem, com bastante fair play ali, o Marcel Abdouche respeitando o ritmo do Renier. O Renier respeitando o espaço do Abdouche, ele segue na batalha, valendo aí a liderança da corrida. Agora foi, hein? Agora já colocou de lado, já colocou por dentro, já tomou a preferência, fecha a porta, Renier. Clarence vai se mantendo na liderança. Parecia que o Marcel Abdouche ia mergulhar ali. Renier fechou a porta pra cima dele e falou: aqui não, amigão, a ponta é minha. E se segurou ali por mais uma volta. O Márcio segue na captura. Lá atrás, o Marcelo Fongaro já deixou ali. Cadê o Wagner Vesali? O Vesali ficou, hein? Se alguma coisa ali com o Vesali, acabou ficando. Vem arrastando o carro ali. Me parece que deve ter tido algum problema o piloto da Extreme Unicef. Com isso, o Fongaro assume a terceira e o Cássio Sauer assume a quarta. Lá na ponta segue a batalha. Disputa acirrada pela liderança do primeiro GP da primeira etapa da Fórmula 1 BR, diretamente do circuito de Melbourne, na Austrália. Com o oferecimento de Grupo Open Trade, Vert, Master Trends, Star Tools e TCA Engenharia. E olha lá o bicho pegando e olha o Abdouche ficando. Fica na curva o Abdouche no momento que ele disputava, no momento que ele já até oferecia ali um, de fato, uma ofensiva para cima do Clarence. O Clarence acabou perdendo ali a saída da curva. O Abdouche colocou por dentro, tentou assumir ali a liderança, assumiu por alguns metros, mas na sequência acaba ficando, batendo forte ali o piloto da Extreme Unicef. Com isso, vai dando adeus à disputa pela prova. E agora ali o Fongaro vai sofrendo pressão do Cássio Sauer na disputa pela vice-liderança, hein? O Renier Clarencio se mantém na ponta. Conseguiu ali se manter na liderança depois de excelente batalha com o Abdouche. E agora vai tranquilo ali com uma distância considerável em relação ao restante do pelotão. Ele passa na ponta. Ele vem a sequência, vai passar o piloto Marcelo Fongaro, e na perseguição do Fongaro tá o Cássio Sauer. É a luta pela segunda colocação e é pra lá que a gente vai. Olha o Cássio vindo pra cima, já com a asa aberta. Você vai vendo ali no detalhe do carro da VBM com DRS ativado ali, né? Não falei, mas tem. Então, DRS do Cássio Sauer aí no detalhe, ó. Na verdade já foi, né? Ponto de utilização ali na reta principal. Parece que não utilizaram dois pontos aqui o pessoal da NeoBR. Se o Cássio seguir por aí, na próxima volta eu tento mostrar. É a batalha valendo ali a segunda colocação, vice-liderança da prova. Vai que vai pra cima o piloto da VBM, pra cima do carro da Pitbull Racing ali do Marcelo Fongaro. Olha lá o Cássio, já colocou por dentro, vai tomando a preferência, deu uma recuada. Se segura ali o Fongaro na segunda colocação, sai empurrando praticamente ali o Cássio Sauer. Vai mostrando que tá com um ritmo muito bom nessa metade da prova. Chegando aí já a volta de número 19, daqui a pouquinho, mais uma volta, estaremos exatamente no meio da disputa aqui em Melbourne. Opa! Cometeu algum erro ali o Renier, hein? Não me parece que comprometeu nada ali o piloto da Sem Limite. Mas agora a gente vai pegar aquela câmera, a gente mostrar ali a abertura da asa. Na verdade não tava um segundo ali atrás o piloto da VBM. Ele segue ali na captura, agora o Cássio Sauer, hein? Vai colocando por fora, vai ficando difícil ali se segurar pro Marcelo Fongaro, ele vai se mantendo por dentro. Vem por fora mesmo, por fora é complicado, mas vai pra assumir a primeira colocação, Cássio Sauer. Belíssima manobra do carro da VBM. Essa valeria replay se nós estivéssemos ao vivo, hein, rapaz.
Fez ali belíssima manobra, assumiu a ponta por fora na curva 3 ali. Complicadíssimo, respeitou ali a posição o Marcelo Fongaro. Com isso cai para a segunda posição, na verdade se mantém na segunda, né? Porque ele era segundo, assumiu a liderança ali no momento que o Clarencio levou o carro para os boxes. E se mantém na segunda colocação, Cássio Sauer assume a liderança de novo. Terceira colocação do Vesali, tá lá o piloto da Extreme Unicef, que já vai vendo ali o Felipe Oliveira, rapaz, olha onde aparece o carro da Sinister. Felipe, que largou na 24ª, se eu não estou enganado, né? Na verdade, os dois carros da Sinister largaram ali, 23ª e 24ª. Só confirmar aqui que aí eu passo a informação correta. É, na verdade eu não tenho, não. Achei que teria, mas não tive a posição dos pilotos. Não, eu tenho sim, tá aqui, rapaz, olha lá. É, não tá aqui, não. Enfim, 23º e 24º colocados foram os carros da Sinister, o Felipe Oliveira e o Felipe Portela. Felipe Oliveira vem pela 4ª colocação. Na 5ª aparece o Gabriel Lucato. Tá formando uma fila boa aí de disputa, hein? Três carros ali. O Fongaro foi pros boxes. Parou ali o piloto da Pitbull, ali que vem na vice-liderança, vai voltando por enquanto na 6ª. Na 7ª aparece outro carro da Sinister com o Felipe Portela. O 8º colocado nesse momento é o Pedro Delgado, que vem andando sozinho ali já há algum tempo, o carro da Infinity. Na 9ª aparece o Neto Vidal, que vai dando uma traseirada ali, vai se segurando. Fábio Muniz é o 10º. 11ª colocação. O Alessandro Silva ali tentando aplicar a volta. Ou, na verdade, recebendo volta do Cássio Sauer, né? O líder já vai deixando Alessandro Silva para trás ali. Alessandro Silva que vem pela 11ª colocação. Na volta de número 20. Na 12ª nós temos o Thiago Bandeira. Tá aí o carro do Thiago, mais o carro da VBM. 13ª para o Marcelo Cosme, companheiro de equipe ali do Fongaro. É a equipe dos Marcelos, né? Marcelo Fongaro e Marcelo Cosme. E a partir daí todo mundo já abandonou. A Marcia Bitucci... Não, o André Bira não. Eu falo assim, aí, mano, que história é essa que todo mundo já abandonou? Mas tô na pista. O André Bira vem pela 14ª. Temos aí o abandono do Abitucci. Abandonou também o Breno Augusto, o Gilmar Oliveira, o Evandro Lopes, o Luiz Henrique, o Lárcio Medina, Jefferson Rafael, Igor César, Marlos Costa e Walter Borges. São os abandonos até aqui no GP da Austrália, etapa inaugural da temporada da Fórmula Neo BR. O líder passa ali meio que pressionado pelo Alessandro Silva. Daí o carro do Thiago Bandeira. Vai chegando ali o carro do Renir Clarencio, que é o segundo colocado nesse momento. Aí tem um espaço grande para o terceiro colocado, que vai surgir daqui a pouquinho, que é o Marcelo Fongaro. Isso significa que o Vesali já parou. Tá lá passando agora o carro do Wagner Vesali. O Felipe Oliveira vem chegando pra cima dele. Vai ser briga que vai acontecer daqui a pouquinho, hein? Vamos lá na 4ª colocação. O Vesali vai vendo o Felipe Oliveira se aproximando. Vão entrando ali pela parte do lago central do circuito de Albert Park. Albert Park é um parque na cidade de Melbourne, né? Esse circuito é montado aí uma vez por ano, na verdade duas vezes ao ano, né? Uma para a Fórmula 1 e uma para a V8 Supercars, campeonato de turismo australiano. Circuito de Melbourne aí que tem características de circuito permanente, mas com algumas particularidades de circuitos de rua mesmo, né? O circuito é feito dentro de um parque, não chega a ser propriamente um circuito de rua, já que ele é localizado nas ruas dentro de um parque. Mas você nota ali que tem área de escape, tem toda uma topografia interessante, bem próximo, bem similar aí aos circuitos permanentes, os circuitos preparados para as corridas, né? Porém, os muros sempre muito próximos. Você vê ali que nessa reta, principalmente, o piloto escapou ali, a pancada é fatal, né? Então isso torna também um circuito bem perigoso, já que não é um circuito de baixa velocidade. E olha como chegou o Oliveira, hein? Olha como chegou o Felipe Oliveira pra cima do Wagner Vesali. Wagner agora vai ter que se defender ali do ataque do carro da Sinister.
vão entrando ali já pela segunda parcial do circuito e vai saindo muito, muito, muito perto o Felipe Oliveira. Vai colocando por dentro, vai fechando a porta o Vesalha, vai se mantendo ali na linha do meio, não toma posição definida, o Oliveira mergulha, eles entram lado a lado na curva e teve que recuar. Teve que recuar, senão ia ficar sem espaço ali para os dois carros, só passava um. Mas não desiste, vem de novo, no encalço ali o Felipe Oliveira, praticamente empurrando o carro da Extreme Unicef. Olha lá como estão próximos. A gente vai junto com o Felipe Oliveira nesse ataque para cima do Wagner Vesalli. Olha como quase teve contato ali, teve que travar a roda o Felipe Oliveira e segue muito perto. E agora eu fiquei na dúvida, hein, rapaz, confesso que por um momento vi um carro abrindo o DRS ali, mas agora não vi o Felipe Oliveira fazendo isso. Vou ficar devendo essa informação, mas com certeza na próxima etapa na Malásia já terei essa informação de forma corretíssima para passar para todo mundo que acompanha a Extreme TV. Vem pra cima, vem de novo Felipe Oliveira, não desiste, a briga nesse momento válida pela quarta colocação. Passa rapidamente aqui lá na ponta, segue o Cassio Sauer. Cassio Sauer já vem ali pela volta de número 24 na liderança. Segunda posição é do Renier Clarencio e na terceira colocação aparece o Marcelo Fongaro. Esses são os três primeiros e na quarta colocação essa disputa que você vai acompanhando. Os 54 da Extreme Unicef sofrendo pressão absoluta ali do carro da Sinister, guiada pelo Felipe Oliveira. Uma melhor saída de curva ali o carro da Sinister, hein? Consegue sair muito mais lançado que o Vesalli. De novo no vácuo, praticamente embutido ali na casa dos 305, 306 km por hora. Abriu ali a curva e vai se mantendo de novo na frente. O Vesalli vai se defendendo como um leão aqui, hein? Alana de Omancio, Wagner Vesalli vai se segurando ali pela quarta colocação. Briga segue intensa, deu uma escapada ali agora Oliveira, com isso perdeu um pouco de contato. Vou mostrar rapidamente o restante do pessoal, também tá na pista. Pedro Delgado vem ali pela sexta, na sétima aparece Felipe Portela, vem sozinho. Na oitava o Neto Vidal também um pouco distante ali do nono, que é o Fábio Muniz. E na décima colocação aparece Alessandro Silva. Os pilotos também próximos ali, mas não em ponto de disputa por posição. Décima primeira para o Thiago Bandeira, décima segunda aparece o Marcelo Cosme indo para os box, décima terceira para o André Bria, e a partir daí nós já temos um abandono do Gabriel Lucato, hein? Gabriel Lucato fica de fora, não vimos o que aconteceu com o Gabriel Lucato, ele que vinha ali na ponta da corrida, acaba ficando de fora aí o piloto da Extreme Team. Uma pena, não temos o replay aqui para tentar buscar o que aconteceu com o Lucato. Mas fato é que está de fora da prova. Quem está dentro são esses dois. Oliveira para cima de novo do Vesalli. Trava o dianteiro direito ali. O Vesalli dá uma espalhada na grama. Vai se segurando no braço o carro da Extreme Unicef. E vai atacando ali na fúria o piloto da Sinister. Colocando por dentro de novo. Trava a roda. Briga espetacular nesse momento da prova. Restando agora 14 voltas para o final, você acompanhando o VT da etapa inaugural da Fórmula 1 BR. Com oferecimento de Grupo Open Trade, Vert. Master Trends, Star Tools e TCA Engenharia.
segue na captura Felipe Oliveira, tentando pressionar de alguma forma ali o carro da Extreme Unicef. Fato é que eu acho que os acertos ali estão bem claros, né? O carro do Felipe mais acertado por trecho misto do circuito, por isso ele consegue se dar muito bem na entrada de curva ali, na saída de curva consegue sair com o carro mais na mão. Em compensação, o Vezzali está com um carro muito rápido de reto. Mesmo no vácuo, o Felipe não consegue velocidade suficiente para atacar, para chegar pelo menos lado a lado ali nas curvas. Então com isso ele vai tentando se manter ali no ataque, meio que na pressão, para tentar fazer o Wagner Vezzali errar. Mas o piloto não erra, hein? Vezzali vai se mantendo realmente numa defesa espetacular. E mesmo com todo esse ataque, eles vão chegando no Fungaro, hein? Fungaro tá ali na terceira colocação, não consegue se desgarrar daqueles dois ali. Na segunda posição segue o Cassio Sauer, e o líder agora é o Renir Clarencio. Deve ter parado ali o Cassio Sauer, voltou para ponto o Renir, hein? Bem próximos agora, nós temos disputa pela quarta e vamos ter disputa também pela ponta. Ficar de olho nas duas aqui para não perder nenhum detalhe. É o Felipe, agora foi. Colocou por dentro. Vai tomando ali a preferência da curva. Próxima perna para a esquerda, mas já aparece na frente. Não tem jeito. Quando fica sem o vácuo ali o Felipe Oliveira, o carro do Vezzali realmente se mostra muito mais rápido. Dá uma chegada lá na ponta da corrida. Tá o Clarencio fazendo a ultrapassagem para cima do Vidal ali. Não teve problemas. E tá indo pro box agora o Cassio Sauer. Então, na verdade, o Renir assumiu a liderança na pista, hein? Achei que tinha parado o Cassio Sauer. Vai parando somente agora. Será que aconteceu algum problema? Infelizmente, não temos como verificar. O Fongaro vai assumir ali com isso a vice-liderança da prova. E vão sair ali bem próximos agora os três carros, né? Vão se mantendo na pista o Vezzali na terceira, na quarta colocação o Felipe Oliveira. E na quinta colocação vai aparecendo lá o Cassio Sauer, que vai voltando dos boxes agora. Na sexta nós temos o Felipe Portela. Sétima posição para o Pedro Delgado. Oitava colocação é do Fábio Muniz. Nona posição do Alessandro Silva. Décima colocação do Neto Vidal. Décima primeira posição é do Thiago Bandeira. Décima segunda do Marcelo Cosme. E na décima terceira aparece o André Bria. São os 13 carros que permanecem em pista. Restando agora aí 12 voltas para o final. E segue essa disputa que já vai aí pra casa de 5 a 6 voltas, hein? Os pilotos realmente em um ritmo alucinante, eles não vão girando baixo. O Vezzali nessa volta girou 1.29.2. Adivinha o tempo do Oliveira? 1.29.2. Diferença ali nos milésimos, realmente. Os dois pilotos andando no mesmo ritmo, ritmo forte. Porque o carro que vai à frente deles, que é o Marcelo Fongaro, que tá andando sozinho, virou 1.29.0, ou seja, não tem diferença praticamente no ritmo. E olha o Oliveira, colocou o carro de lado. Chegou a colocar a roda traseira, a roda dianteira esquerda ali, dianteira direita, na verdade, na roda traseira esquerda do Vezzali, mas teve que recuar. Tá a câmera localizada no final da reta, vai passando ali o Cassio Sauer, que acabou de parar. Cassio Sauer que vem ali na quarta colocação, na quinta colocação, virou 1.28.2, hein? Cassio Sauer vem voando nessa volta. E o Felipe, enfim, coloca por dentro. Coloca pra assumir ali a terceira colocação. Agora sim. Agora mergulhou e foi-se embora. Ih, meu Deus do céu. Foi-se embora pra casa o Felipe Oliveira agora. Olha lá. São por essas e outras que o piloto virtual tem que ter uma paciência que não é... não é para muitos, viu, amigão? O Felipe Oliveira batalhou ali durante 5 a 6 voltas, volta a volta, para tomar a posição do Vezzali o tempo inteiro numa disputa limpa, respeitou o piloto que é à sua frente e no momento que consegue fazer uma belíssima manobra, mergulhando ali para assumir a terceira colocação, travando roda para fazer isso, a internet me apronta uma dessas com o Felipe Oliveira e ele acaba desconectando. Tá aí o carro do Felipe, já totalmente fora da prova, uma pena realmente, porque não merecia, depois de tanta batalha, com certeza, no mínimo, terminar a corrida, merecia o piloto da Sinister, hein? Quem não tem nada a ver com isso é o Wagner Vezzali, que volta ali para a terceira colocação, volta, assume a quarta ali o Cassio Sauer, o Felipe Portela
ganha ali a quinta colocação. A sexta posição aparece o Pedro Delgado. Sétima colocação ali, daqui a pouco vai aparecer o Alessandro Silva. Ele tá ali na oitava ainda, agora sim já atualiza pra sétima. O Neto Vidal vai assumir a oitava. Olha o Neto Vidal ali com dificuldade. Ih, rapaz, ficou lento ali o Vidal. Mesmo assim vai assumir na oitava posição. Acho que ele abriu espaço e foi pro Marcelo Fongaro, né? Não quis atrapalhar de forma alguma o Neto Vidal. Deixou espaço aberto ali, o Fongaro foi, mergulhou. Agora vai o carro do Vesari, também passa o Cássio Sauer por ele. O Vidal não quer saber de complicação. Falou, galera, vai-se embora que eu tô no meu ritmo aqui, rapaz. O negócio é pontuar. Ele vem ali pela oitava colocação. Na nona vai aparecer o Thiago Bandeira. Na décima posição apareceu o Marcelo Cosme. E o Fábio Muniz também já ficou de fora, hein? Aparece ali na 12ª, então, o André Bira. São 12 carros daqueles 24 que largaram. Nós já tivemos 12 abandonos, hein? Número de abandonos relativamente alto aqui para a estreia da categoria. Líder nos box. Eni Clarencio vai buscando os pits. Vai fazer aí a volta, sua parada na volta de número 30. Muito possivelmente a última parada para Renir, hein? Última parada do Renir Clarencio. Vai se mantendo ali na liderança. Ele vai parando também o Marcelo Fongaro. E ele vai sair ali dividindo justamente com o Wagner Vesali. Mesmo assim vai voltando na ponta. Vai fazendo a parada, voltando na pronta. E agora vai ficar difícil tomar essa posição do Renir, hein? Parou ali, fez uma boa estratégia. Voltou à frente. Mesmo já com uma parada realizada. E aquela briga do Vesali, que ele achou que ia ter sossego, rapaz. Falou assim, bom, agora deixa eu puxar o ar aqui, deixa eu dar uma respirada pra continuar na corrida. Não teve nem tempo pra isso, porque o Cássio Sauer já chegou ali. Vem pra cima o Cássio Sauer. Tá aí no detalhe, na câmera, no capacete do Cássio. Olha como ele pressiona. O Vesali de novo vai sendo pressionado na briga pela segunda colocação. Perdeu um pouco do contato ali o Cássio, o Vesali dá uma respirada. Fongaro voltou na quarta colocação, voltou bem tranquilo ali também. Vai ficar aguardando os dois carros que vão à sua frente fazer as suas paradas, né? Pra ver se ele reassume aqui aquela que era a segunda colocação dele. O Pedro Delgado também vem ali em quinto tranquilo. Felipe Portela vai tentando se aproximar ali pra brigar com o carro da Infinity. Na sétima colocação, Alessandro Silva vai saindo dos boxes, também última parada pro piloto da Infinity. Vai perdendo a posição ali pro Portela. O Portela assume a sexta. O Alessandro agora é o sétimo. E o Portela vai chegando no Delgado, hein? Tá de olho nessa briga aí, válida pela quinta colocação. Tá lá o Neto Vidal parando na oitava. Thiago Bandeira vem na nona. Marcelo Cosme na décima. Vamos voltar lá rapidamente naquela briga ali pela quinta. Vamos ficar de olho aí pra ver se há uma aproximação. Ficar de olho nesta e na luta lá pela segunda. Entre o Vesali e o Igor César. Já foi, hein? Já foi, porque também já vai para os boxes, né? O Pedro Delgado não dificultou ali, já sabia que é para os boxes. E com isso o Felipe Portela assume a quinta. Eu falei Igor César, né, rapaz? Eu ressuscitei o carro do Igor César. O Igor César que abandonou logo no começo. Na verdade era a briga entre o Cássio Sauer e o Wagner Vesalha, que já não existe mais, porque deve ter parado nessa última volta. O Vesalha fez a sua última parada. Já aparece ali na quarta colocação. O Fongaro agora já assume a terceira e fica aguardando só a parada do Cássio Sauer para tentar reassumir essa segunda. Lá na frente vai-se embora o Renir Clarencio, hein? Vai-se embora agora, vai abrir já a volta de número 33. Restarão apenas 7 para o final. Nessa última volta ele girou 1.27.3. 1.27.3 do Renir. Contra 1.28.7 do Cássio Sauer. Tá voando no final de prova o Renir Clarencio. Restando aí 7 voltas pro final da etapa. Você acompanha na primeira rodada aí da Fórmula Neo BR aqui no circuito de Melbourne, na Austrália. Com o oferecimento de Grupo Open Trade, Vert,
Master Trends. Star Tools. E TCA Engenharia. Tá aí, o Renir segue na ponta. O Pro da Sem Limite, que assumiu a liderança logo no início da prova, foi se mantendo na ponta, se envolveu ali no princípio de acidente, que confesso que nem cheguei a ver se realmente ele estava envolvido ou não. Opa, deu uma passeadinha na grama ali, hein? Pra dar uma levantada na galera. Depois foi numa estratégia interessantíssima, assumiu a liderança e não largou mais. Vem aí já pra completar a volta de número 33, pra abrir a volta de número 34. Ele que vai passando na tela aí da Xtreme TV e olha a diferença, né? Pegaram uma outra câmera aqui, ó. No final da reta, passa o Renir. E vai surgindo apenas agora o Cassio Sauer, ó. Passa ali na segunda posição o Cassio Sauer. Vai passando ali o Alessandro Silva, que vem pela sexta nesse momento, pela sétima colocação, Alessandro. E ali é disputa? Não. Ali é Marcelo Fongaro deixando pra trás ali o Marcelo Cosme. E agora vai aparecendo o Vesalha ali, que é o quarto colocado. Lá atrás também vai chegando o Neto Vidal, vai chegando o Thiago Bandeira. E ali é briga, hein? Vamos dar uma passada por lá, rapaz. Vamos lá na oitava colocação, ó. Neto Vidal o oitavo, o Thiago Bandeira o nono. O Thiago ainda não tá em posição de ataque, né? Mas vai tentando chegar ali pra cima do Vidal e vai ficando. Já dá uma girada ali o Bandeira. Uma girada não é suficiente, ele deu mais uma ali. Dá um... pra equilibrar ali o labirinto, pra não ficar tonto. Girou pra esquerda, depois girou pra direita ali o carro da VBM, que vai voltando pra pista ali, se mantendo na nona colocação. O Cosme vem na décima. Uma corrida tranquila do Cosme, só coletando os corpos, ó, já tá na zona de pontuação, hein. 11ª posição, aparece o André Bria, que segue ali, acho que algum problema de lag com o André, mas ele também vem até o final da pista, até o final da corrida. E o Felipe Oliveira tá aí. Nós temos então agora 13 abandonos, né? Temos 11 carros na pista daqueles 24 que largaram. Voltar aqui pro líder. Sempre lembrando aí que a gente tem que passar de um em um, não tem jeito, não temos o sistema de telemetria da corrida ao vivo. A gente dá aquele salto espetacular de um piloto para o outro. Não tem como. É feito realmente um por um. Mas tenho certeza que vocês aí não estão incomodados com isso. Renir virou nessa última volta 1:27.565. Ele vem sendo aí notavelmente mais rápido que os demais nesse final de prova. Ele vem realmente num ritmo muito bom agora, um ritmo muito seguro, vai andando sozinho ali, tranquilo. Vai praticamente administrando a diferença ali. Vai parecendo muito com o final do Grande Prêmio da Austrália de Fórmula 1, onde o Raikkonen foi só administrando o final, né? Enquanto todo mundo se matava lá, então, enquanto o Galvão viajava na maionese, o Raikkonen ia lá na frente, tranquilo, tranquilo, tranquilo pra vencer. Ele que declarou em entrevista que foi uma das suas vitórias mais fáceis. O Homem de Gelo é um fanfarrão. Abre mais uma volta ali o líder. Na segunda colocação vai passando o Cassio Sauer. Vai lá o Cassio também abrindo já a volta de número 36. Na terceira posição vai aparecendo ali o Marcelo Fongaro. Quarta colocação é do Wagner Vesalli. Abrindo também a volta ali de número 36, o Wagner. E na quinta colocação nós temos o Felipe Portela. Felipe Portela, que se completar a volta nesta posição, vai ter dado aí no mínimo 18 posições, hein. É dado não, né, conquistado 18 posições numa corrida espetacular aí do Felipe Portela, hein. Soube administrar ali um anseio daquele início, soube fugir das confusões ali do início. Se manteve no ritmo excelente e agora já vem aí pela quinta colocação depois de ter largado lá na última fila. 23ª ou 24ª colocação. A posição de largada do Felipe Portela.
Na sexta posição nós temos o Pedro Delgado. Pedro também numa corrida exemplar, tranquilo ali do início ao fim. Largou o Pedro na 21ª posição. O outro também que subiu demais, hein? Falando do Portela, mas o Pedro Delgado também fez excelente prova. Vem ali pela sexta posição nesse momento. Nós temos na sétima o Alessandro Silva. O Alessandro largou ali pela décima, se manteve ali, ganhou 3 posições. Ele teve... acabou perdendo asa logo no início da prova, então veio numa corrida de recuperação, parece, na sétima. O Neto Vidal, que largou na 14ª, vai algareando 6 posições e se mantendo na 8ª. Nona posição para o Thiago Bandeira. O Thiago Bandeira partiu Cadê a posição do Thiago Bandeira? O Thiago Bandeira largou em nono. Vai vir em nono, rapaz. Isso que é consistência, ó. Saiu em nono e vai chegando em nono até aqui. Na 10ª colocação nós temos o Marcelo Cosme. Marcelo Cosme, que também largou lá atrás na 20ª, vai conseguir entrar entre os 10 pontuadores aí da etapa de Melbourne. E nós temos lá o André Bria. André Bria também, que largou um pouco mais para trás ali no pelotão. O André saiu para a 15ª e vem para a 11ª. Esses são os 11 guerreiros que vão finalizando o primeiro grande prêmio aqui da temporada da Fórmula 1 BR. Com o oferecimento de Grupo Open Trade, Vert, Master Trends, Star Tools e TCA Engenharia. Vamos dar uma olhada lá na liderança da prova. Tá aí o Renir Clarencio, que já vem ali pela volta de número 38, restando apenas essa e mais duas pro final da etapa, hein? Vem ali numa posição segura. Olha lá, dando uma passeada aí, deu uma pisada no... na zebra incluída ali, para que não permitir que o piloto alargue, né, aquele setor. Mas foi só um pequeno susto, segue na ponta o líder da prova. Renir Clarencio, que se confirmando essa vitória, vai iniciar aí a temporada na liderança da competição, marcando pontos importantes aí para a sequência do campeonato, né? Sempre bom começar com o pé direito, sempre bom começar com vitória, né? Vem ali o Renir chegando próximo a um carro da Infiniti. E já que o líder tá tranquilo, tá sossegado, vamos pegar junto com ele esse sossego. Vamos acelerar forte aqui no circuito de Melbourne. Vamos para uma volta completa com o líder da prova, Renir Clarencio, na tela para vocês. Então, uma volta completa pelos 5.303 metros do circuito de Albert Park. Circuito que vai recebendo a primeira etapa
da Fórmula Neo BR, primeira etapa que vai sendo vencida e convencida por esse que está na tela para vocês, Remy Clarencio, que abre a última volta aqui no circuito australiano. Ele vem pela primeira colocação, na segunda posição aparece o Cássio Sauer, terceira posição para o Marcelo Fungaro, quarta colocação vem ali o carro do Wagner Vesali. Os quatro primeiros vão se mantendo aí desde as últimas paradas. Na quinta posição aparece o Felipe Portela. Sexta colocação para o Pedro Delgado. Sétima colocação é do Alessandro Silva. Oitava posição aparece o Neto Vidal. E o Thiago Bandeira vem para cima dele. Olha lá, deu uma saída estranha ali o Thiago. Mas conseguiu se manter, parecia que ia. A internet do Thiago, ele conseguiu voltar. Nós temos na décima colocação Marcelo Cosme. E na décima primeira, o André Bria. São os 11 carros que vão finalizando a etapa aqui. A gente segue na briga aí, ó, na briga válida pela oitava colocação, mas tem que ficar de olho lá no líder também, porque ele já vai passar. Vamos ver aí se vão se decidir. Vem pra cima ali o Neto Vidal. Na verdade, se segurando o Neto Vidal, vem pra cima o Thiago Bandeira. Não foi dessa vez, hein? Se não foi dessa vez, daqui a pouco a gente volta. Vamos lá na líder. Na liderança, na verdade, né? Com o líder, Renir Clarencio, que já vem pra última curva. Vem com um sorrisão de lado a lado, de orelha a orelha, nesse primeiro grande prêmio da Fórmula Neo BR. Vem balançando o carro, vem pra vencer, pode contar comigo. 1, 2, 3, passe, vence, Renir Clarencio. Vitória do piloto da Sem Limite. Pra começar o ano com o pé cravado no acelerador, Renir Clarencio vence a primeira etapa. Passa ali na primeira colocação. O segundo já passou, foi o Cássio Sauer. E o terceiro vem passando agora o Marcelo Fungaro. São os três primeiros colocados nessa primeira etapa aqui na Austrália. Na quarta colocação cruzou o Vesali. Na quinta posição vai chegando ali o Portela. Na sexta colocação vai chegar também, já chegou o Pedro Delgado. O Alessandro Silva também já chegou na sétima. E aquela briga, e na oitava se manteve Neto Vidal. Neto Vidal vai passar ali na oitava colocação, pertinho do muro, vai comemorando com toda a equipe. Raul Schlager vai balançando o braço ali, o Vidal falou, eu falei que ia conseguir, rapaz, eu falei que eu ia levar os pontos, e trouxe mesmo pra casa. Oitava colocação pra ele, nona posição pro Thiago Bandeira, décima posição pro Marcelo Cosme, e na décima primeira colocação já cruzou o André Bria. São os 11 carros que finalizaram a etapa aqui no GP da Austrália. GP da Austrália que, como já informado, não teve aí a sua transmissão ao vivo, mas espero eu que vocês estejam satisfeitos, pelo menos um pouco aí, com o VT que foi confeccionado, tenho certeza, com o maior carinho, com a maior dedicação. Nós temos encontro marcado para a próxima etapa já nessa semana, semana que vem agora, nesse próximo domingo no GP da Malásia, e lá, com fé em Deus, com tudo certo, para etapa com transmissão ao vivo, né? Então, fica aqui o meu agradecimento para quem esteve acompanhando esse VT, e fica, claro, o convite para você acompanhar toda a interação da Fórmula Neo BR. Fórmula Neo BR vai ficando por aqui no GP da Austrália, mas, como disse, tem muita sequência. Fique ligado, acessa lá neobr-av.com para se manter informado. Beleza, pessoal? Um grande abraço para vocês. Relembrando o resultado final aí para quem perdeu um pouco do rumo. Na primeira colocação nós tivemos a vitória do Renir Clarencio, segunda posição para o Cássio Sauer e terceira colocação para o Marcelo Fungaro. Esses foram os três primeiros, completando todo o pelotão. Wagner Vesali chegou na quarta, quinta colocação para o Felipe Portela, sexta posição do Pedro Delgado, sétima colocação Alessandro Silva, Neto Vidal foi oitavo, Thiago Bandeira nono, Marcelo Cosme na décima, e fechando os 11 com completário, o André Bria trouxe o seu Coffee Racing para a 11ª posição. Um grande abraço a todos e até a próxima. Fui!